como fazer a sua lareira pegar fogo de forma rápida e contínua. Já deixa o seu like e se inscreva no canal. Olá pessoal, tudo bem? Nesse vídeo de hoje eu vou passar para vocês como acender uma lareira de uma forma muito simples. A gente tá aqui numa pousada e está frio aqui, estamos em agosto de 2024, estamos em Gramado, aqui em Canela, no Rio Grande do Sul. E aqui eles nos deram um bloco de álcool, né? Que ele é um álcool, no caso, em pedra. Mas se você não tem, né, um álcool em pedra, assim, você pode estar fazendo também com jornal ou papel higiênico no local dele, tá? Então, aqui, como vocês podem ver na lareira, eu faço aqui um montinho de madeira. E eu deixo aqui, então, essa pedra de álcool com o jornal dentro. Tá? E aqui eu vou fazer tipo uma casinha. E aí aqui eu tenho uns pedacinhos de lenha menorzinhos, mais gravetos, que eu vou deixar também aqui em cima para pegar o fogo mais rapidamente. Tá? Então você vai colocando aqui. Então agora eu fiz aqui já um montinho e vamos colocar então aqui o fogo então e fazer acender. Aí tem que deixar então o fogo chegar ali naquele bloco de álcool. Pessoal, o fogo ele pega imediatamente, como vocês podem ver, por causa do bloco de álcool, né, é claro. Mas se você não tem esse bloquinho, essa pedrinha de álcool, você pode sim estar tranquilamente fazendo seu fogo com papel higiênico umedecido com azeite, tá? Então, eu vou só botar no fundinho, no local, do lugar desse bloco de álcool. Que vai também, né? E o principal também seria, o interessante seria também você colocar os gravetinhos, né, de início para pegar fogo mais rapidamente. Mas com o bloco de álcool, realmente, como vocês podem ver, o fogo, ele facilita bastante, né, subir o fogo e pegar o fogo nas lenhas. Mas é isso, tá, gente? Então, eu espero ter ajudado vocês. Qualquer dúvida que você venha ter, deixe uma mensagem aqui abaixo que eu vou estar te respondendo. E já deixa o seu like e se inscreva no canal.